gurizada? Tudo certo? Tudo certo, tranquilo. Seguimos aí na limpeza. Comecei mais uma outra lavoura ontem de tarde. Aí agora já é quase 11h30, eu acho. Quase na hora da boia. Ela acho vai mais uma hora e pouco ainda para aprontar. Aí eu vou ter que abrir uma estrada que liga em cima do cerro lá, pra tem um outro chatão lá que eles querem também, já era lavoura, tem que educar lá em cima. Mas é isso aí. Estamos testando um novo ângulo aí pra quem é novo aí no canal, não é inscrito ainda, peço aí que se inscreva, acompanhar aí o conteúdo aí, deixa aquele likezão aí pra dar uma força pra nós.